Boas pessoal, cá estamos nós na saga da Xmas Arena. Que eu vou tentar chegar aos 2000 para ganhar as 50 mil moedinhas. Ups. E portanto, vamos lá ver quantos jogos é que é preciso fazer para ganhar isto. Não, este deve ser o primeiro. Vamos ver se ganha aqui alguns pontos. Não. Pessoal normal, por assim dizer. Já morreu ali um, não sabem como. Vou ficar com o escudo deste. Já foste. E pronto, foi bom. Quando é que ganhei? Ganhei 8, hoje ainda não tinha jogado. Mais 8, portanto. Já falta mais. Agora, portanto, vamos aqui para o segundo jogo. Vê se é aqui. Está aqui um mais interessante. Fácil demais. Ok. Vá ver se confere. Ok, fácil demais. Epa! Ok. Eu fui burro, podia ter dado conta daquele. Fácil demais já foi. E pronto, está feito. Foi bom. Mais 7. Era portanto 65. Ainda faltam uns pontos. Estava a pensar que estava mais perto. Assim, ainda vai ter, vão ter que mamar aqui uns quantos jogos. Ora portanto, quem é que anda para aqui? Ok, temos ali um que está perto. Temos ali um que já chegou. Está-se bem. Não vou lá. Aquele já foi. Ora, portanto, pá. Olha um escudo. Já não vou a tempo. Ninguém foi a tempo, nada. Ok, este é meu. Este é meu. Tempo. Ok, é perigoso, tanta gente. Não, precisava de mais bombas. Ok, um já foi. Este também já foi. Ah, bem, né? Ora, portanto, mais 10. 75, bora lá pessoal. Já faltou mais, agora falta menos. Ora, portanto, e um de 3000. O Lorde. Ora, portanto, pá, vamos aqui abrir cenas. Pronto. Ok. Vamos continuar aqui a abrir. Um escudo. Vamos aqui a abrir a cena. Ok. Ok. Preciso ter cuidado agora ali com o escudo. Do menos, oi, é, torrou tudo, mais 13, ora portanto, 88, 1988, bora lá,
Já só faltam para aí antes, dois ou três jogos, não sei. Ora, portanto, o que é que temos aqui? Temos aqui 1.300, 1.100 e 1.200. Portanto, nada especial. Uma, duas, um TNT. TNT é bom. Já morreu alguém, nem sequer vi nada. Ok. Ah, sobretudo. Já fostes? Next. Ok. Queres o quê? Dois escudos. Dois a juntá-los. Bem, obrigado. Ok. Este é meu. Ok. Ora, portanto, pá, mais uma vitóriazita. E só falta um. Vamos ver se eu ganho este jogo. Ora lá, pessoal, mais esta vitória e está feito. Portanto, tenho dois aqui. Epá, isto está tudo aqui nos 1900. Não está a correr bem este. Olha. Leva lá a medalha. Vou buscar este. Olha, um já torrou. Este é meu. Ok, nada especial. Ui, este é minha. Tá bem, fico de baixo, não quero. Não tenho. Turou. Então, man. O gajo estava morto, man. Sim, tá bem, arroz. Ai ai, ai ai ai, ai ai ai. Ah, pois é, bebê. E pronto. Mais 10 medalhinhas. Tcharam! Tcharam, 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 tcharam. E tá feito, pessoal. É bem, eu acho que isto foi tudo grandes jogos. Foi tudo grandes jogos, portanto, olha, deixem aí o vosso like, digam aí, comentem aí as batalhas que gostaram, se não. Mas pronto, olha, estas foram as minhas batalhas para ganhar as 2000 medalhas do X-Mas Arena. E com isto ganhei 50 mil de gold. E pronto. Não sei se há ali mais, nem se não, mas pronto. A verdade é esta, está aqui tudo. E é isso, pessoal. E pronto, olha. Obrigado por verem e até à próxima. Fiquem bem. Vá. Tchau. Fui. Fui.